Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal, beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, eu tô aqui com um Classic 2013 fazendo um barulho ali. O cliente reclamou que ele tá fazendo um barulho ali próximo à caixa de marcha. E passar pra vocês aí, se caso o senhor tiver com esse barulho, o que pode estar acontecendo aí, beleza? Vou lá na frente filmar de perto lá pra você ver o barulho. Aí, pessoal, olha o barulho aí. Agora, pessoal, vou pisar na embreagem aqui, ó. Vou deixar o celular aqui pra você vai perceber que vai parar o barulho. Viu aí, pessoal, lá, ó, parou o barulho, ó. Vou soltar, ó. Vou apertar, ó. Aí, ó, some o barulho. Quando você solta, aparece o barulho aí. Beleza, pessoal, nesse caso, pessoal, apertando o pedal da embreagem, ele parando o barulho, você pode descartar de ser o colar de embreagem, que é o rolamento, que quando você aperta o pedal, ele empurra para abrir ali para passar as marchas. E ele fazendo barulho, estando com o pedal solto, seria mais aí a questão da embreagem e caixa de marcha mesmo aí. Beleza, pessoal? Fica essa dica aí. Gostou do vídeo, dê o like, se inscreva no canal que não for inscrito. E tamo junto.